Ah, tu quer que eu te ajude alguma coisa? Ah, eu achei que tu ia ajudar. Você falou, vamos fazer o teu. Ah? Eu tenho que fazer o cassino ainda todo. Todo? Nossa, aí, ó. É isso que eu tô te falando. Não sei, o que você acha bom aqui pra fazer? Cara, é. Pode. Pegou veículo de 6%, né? Eu não. Enfim, por que tu pegou de 6%, mano? Motinho. É horrível a moto, mano. Dá uma desgraça, tá? Bota. Vou pegar as armas então. Vamos fazer. Acho que as motos é mais chato, né? Que daí tem que ficar dirigindo uma por uma pra vir pra cá. E tem que. Fucking quatro motos. Carro são dois, né? Vou de moto. Nunca mais pega moto, mano. Pior Você tinha uma desgraça. mané? Ixi. Ah, tá lotado. Não mata os caras, tu tá fazendo missão, mano. Tu não quer que o nego te seguindo. Mas, meu, é lá em Paleto Bay e moto ainda. Meu, que desgraça, mano. Será que não dá pra botar elas numa caçamba aí? Sei lá. Eu comprei o Titan, mano, e não dá pra abrir a porra da caçamba, mano. Fiquei muito frustrado. Uhum. Pera aí, será que não dá pra usar esses próprios caminhões aqui mesmo? Tentar com duas pra ver se eu consigo dirigir esse caminhão, pelo menos. Ah, não consigo dirigir o caminhão, tá travado. É, não dá, não achei nenhuma picape, cara, em lugar nenhum. Vamos levar na mão essas motos mesmo. Abri um carro, abri um caminhão. Socorro, peraí que agora deu bom. Peraí que agora deu bom. Vai tacar todas as motos ali dentro? Com certeza. Ah. O que você tá fazendo, mano? Tu morreu, mano. Moleque, meu boneco subiu na garupa da moto. A moto tombou e ele morreu. Vou tacar Deu aqui, nada. valeu. Naruto trapalhão, né, mano? Não, vou levar as três, filho. Agora é orgulho. Caçamba que fechou. Agora fechou. Fechou? Se fechou, GG. Fechou, fechou, Madrinho, fechou. Agora, como eu vou abrir de novo essa caçamba, eu não sei. Não tinha pensado nisso. Não. Pior que fechou sozinho, mano. Pior que eu tinha falado de botar numa picape, né? Tu que veio com essa história de caminhão. Não faço ideia, mano, como a gente vai abrir isso sem estourar o caminhão. Cuida, cuida, cuida. Não, para de atirar. Não, vou tentar pegar um carro e bater nele. Deve ter luz. Explodi minha MK2, mano. E eu não morri, mano. Que merda, vou ter que pagar 10 mil agora. Que desgraça. Eu acho que não vai abrir, mano. Tudo que fecha, abre. Vai explodir Será que essa eu mandei porra. vídeo aqui? Oh, no soco? Aí, ó. Opa, Vai, abriu. eu tô vendo aí. Peraí. Vai no chute agora, peraí. Peraí. Au! Não abre, mano. Viu como tá torto já? Agora acho que não abre mais. Daqui de cima pra pegar o ângulo. Viu a cara? Abriu o motor do caminhão, mas não abriu o caminhão. Caraca, mano. Já sei, tive uma ideia. Fica bem longe, vai bem longe. Bem longe mesmo. Meu Deus, o que você vai fazer? Vira pro outro lado, já pronto pra correr. Corre.
Não. Que lau é não. Cara, é porque assim, quando eu tenho que roubar os carros, tá ligado? Eu vou de longe com a MK2 e acerto o mais longe possível, tá ligado? E daí não estoura os carros. Tu até tem como cancelar, mas eu tenho que fazer essa porra, né? Mas aí eu passo com um carro melhor. Não, agora vamos pegar essa merda aí, agora é honra. Cara, aqui eu vou comprar uma picape pra gente fazer essa porra. Já é. Eu vou comprar aquela 23 mil, acho que cabe as motos lá em cima. Negócio do acha? Eu acho que cabe, mano. Dá pra comprar caminhão, hein? Se matei. Só que não, faz, não consegue abrir, caçamba, essas coisas. Só será que consegue? Pera aí, deixa eu pegar aqui, eu tenho uns caminhões aqui. Deixa eu só aumentar teu som, que tá muito baixo teu volume, cara. Será que dá pra abrir? Será que dá pra abrir o mule da... do... Então, eu ia comprar esse, o mule, que é baratinho. Ah, tem hacker na sessão, mano. Sério? O moleque é hacker. Não fica pegando esse dinheiro, cara, isso aí dá ruim depois. Que dinheiro? Que tá caindo do céu. Eu nem tô vendo. Ah, mano, vou ter que sair da sessão. Caralho, mano, ele conseguiu botar muito dinheiro em mim. E eu tô preso aqui ainda. Você botou mais de 100 mil na minha conta. É, não, mas é chato, né, cara? Esses filhos da puta ficam botando dinheiro pra gente, depois a gente é banido. O bicho me travou no chão e começou a jogar dinheiro em cima de mim. Tu comprou qual mule? Personalizado. Esse eu acabei de falar pra ti que não dá pra abrir. Não, meu, eu falei pra ti, meu mule personalizado tá no talo até. Ah, outro mule. Eu acho que vamos com isso aqui, quer ver? Deixa eu chamar. Normal chegou. Ué? Ah, vai se fuder que vem com esse teto, cara. Cadê? Cara, olha isso aí. É nem a picape. Pera aí, deixa eu ver se dá pra tirar ela no Los Santos. Deve dar. Porque na foto não tinha teto, mano. Sair do centro nervoso. Não tem, mano, como tirar. Que carro ridículo. Vou vender ele. Testar carrumpo. Vamos testar carrumpo. Segue a calça. Chega aqui, chega aqui. Ah, aqui ó, a van abre, cara. A van tá toda resenhada aqui, mano. Qual van que tu pegou? Pô, a van do boate, dá pra ir de van. Dá pra levar duas motos. Duas ou três, só focar aqui dentro. Pera aí. Ué, tá toda resenhada. Eita, passou o carro aqui embora. Ah, vou bater. Meu Deus. Será que dá pra encher a moto aqui? É a tua... É a mesma? A tua é uma Rumpo também? Não sei. Não, a tua é uma Speedo. Não é só saber não, é porque... Ixi, foi uma... já foi a porta. Acho que não entra, mano. Não entra. Não entra mesmo. Não entra, nem eu entro. Só pelo F. É, tem que ser picape, mano. Tem que ser picape. Cara, o centro de comando móvel tem garagem. Só dá pra botar uma por vez, né? Mas a gente leva o centro de comando. Não, mas não dá pra botar veículo de missão dentro. Não dá, não. Peraí que eu comprei uma Sandy King XL, cara. Se essa porra não caber umas motos em cima, nada mais cabe. Pensa na missão, eu e o Nuke já podia ter feito 5 vezes a porra da missão. Não tô falando nada, filho. Eu tinha desistido aquela hora, eu peguei a moto e levei na manhã. Tu não desistiu, não precisa, vou comprar a briga junto, essa porra. Se não couber motos aqui, não couber mais lugar mais nenhum. O problema vai ser como vai botar aqui em cima. Achei umas motos aqui, achei umas motos. Oi, a posição boa. Ah, olha só. Achei umas motos e a dica aqui, ó.
Só que só cabe duas, eu acho. Pô, mas aí é um problema pra tu. E tem que ter uma descidinha, tá vendo? Aham. Maneiro. Só tem que cuidar pra acelerar agora, né? Não, só se quicar. E o caralho, onde passou? Tem que cuidar pra acelerar, mano. Olha só. Já tô, ó. Deixa eu achar o lugar pra botar a caminhonete. Já tô ficou um pouco fora, mas vamos tentar. Não tem que se preocupar em andar devagar, não. É só não entrar na linha dos caras. E na hora de sair aqui, cuida pra sair pelo lado certo, senão a polícia te vê na rua, tá ligado? Sai por longe dos carinhas que estão ali na lateral fazendo guarda. E cadê tua picape? Botou em outro lugar? Ah, tá ali. Não, apareceu de novo. Acho que é porque tava dentro do negócio. Tu não tá vendo minha picape, não? Não. Sério? Sério. Eu botei as duas aqui. Ixi! Eita, tá no chão. Pera aí. Tenta colocar ali. Pega mais pra trás. Não, mas daí vai quebrar a bagacinha, né? Não, pô. Vai, cara, tá na altura. Vai, tenta aí. Isso. Vai que de boa, vai que dá. Fechou? Fecha. Boa. Bora agora. Na moral. Tira um print dessa bosta, moleque. Na moral. Tá com esse aqui, ó, respeitando a sinalização. Que gameplay, hein, bicho? Gameplay avançada, como o Brito diria. Hard, filho. O Brito já ia falar gameplay avançada, isso aqui. Tô andando bem de boa aqui, só não pode frear brusco e virar brusco também, né? Agora acelerar assim, meio rápido, de boa. Que isso, padrinho, na moral. O Lester gosta da gente. Por isso que o Lester gosta da gente. Tá abriu tudo. Ah, é mais rápido. Tem que achar a porta certa. Caraca, na moral. Cara, a gente levou horas pra fazer isso. Agora a gente tem os veículos, filho. Ah, tá bom. A próxima que tiver. Eita! Fazer questão de pegar moto só pra fazer isso. Foi muito bom, moleque. Na moral. Deixa eu mandar.